Então, pau no cu do caiado, gente. Foda-se ele. Vamos botar às 7 horas da noite só o depoimento do Bolsonaro. Vocês têm? Eu vou mandar manchete, título. Só o depoimento do Bolsonaro. Mandem para mim, por favor, alguma coisa interessante que ele falou, tal, para eu fazer legendas, certo? E pau no cu do caiado. Que ele, né? Ele, na verdade, queria que o Wilder ganhasse a eleição, né? Que o Wilder gastou 37 milhões no cu dele, né? 37 milhões no cu dele. É. Agora, e a nossa campanha? Quando nós gastamos? Bezinho tá aí, Bezinho tá do outro lado aí. Bezinho, nós pedimos dinheiro pra Caiado, Bezinho? Bezinho, o Caiado deu 1 centavo pra nós, Bezinho? Bezinho, o Caiado e o Wilder deram 1 centavo pra nós? Então que eles vão pra puta que pariu!